Então, bom, na última parte a gente pegou aqui Lothar, né, que a gente tava jogando em live. Chegou esse Zatlé aqui, sei lá o que ele tá querendo fazer aqui, não vai conseguir muita coisa. E eu tô aqui com o Beorg pra atacar esse cara aqui, que eu machuquei os exércitos dele, né? Tem que aproveitar isso. Aí pega o porto de volta pra Certainly reposição. not. Provavelmente Misguided. Devast, não sei agora. E pega a Torre Branca de Hoef pra reposição depois. Enslave Sei the lá. Southerners. Bom, aqui deixa eu colocar os pontos do Beowulf, que ele subiu de level depois daquela batalha treta com o Otário que ele teve, né? Veterano calejado pra aumentar a vida. Importante vocês terem vida pra tancar esse tanto de flecha que tá vindo aí. Speak. E Frit, boa In tarde. agreement. Dá até pra atacar esse cara aqui, hein? Even the law master could A not. gente conseguiu bater em dois full stack? Acho que bater em um não tem problema, ainda mais em marcha. E aí, batata, beleza? Vou chamar de batata hoje. Vai entender. E aí, Meg, boa tarde, tudo bem? Ah, finalizar hoje? Finalizar hoje, ah, com certeza a gente finaliza hoje. Sonha mesmo. Sonha mesmo, viu? Porque tá longe isso aqui. Tô nem com lealdade 3 nos deuses ainda. Vou chamar a invasão do Kalos pra Yes. bater na Order Tide. Vou fazer uma limpa nesse mundo aqui ainda. Fica tranquilo, vai demorar bastante ainda. Overrun Bjorn. the world. Tem até meia-noite pra terminar, é o louco, velho. Bring death. You have Turno my favor. 139 tá longe, bem-vindo a qualquer gameplay de campanha de caos, velho. É assim que funciona. Annihilation. The Hound compels. Caraca, você recuou longe, meu filho. Pô, vai vir até a guarnição, parceiro. This way. Accepted. Tribesmen, gather. Tô realmente surpreso que a cidade antiga de Kintex não Tyrant caiu, of velho. Naggaroth. Bom, deixa eu atacar primeiro com o Beorg aqui, porque eu tô na dúvida do que eu faço com os outros exércitos, né? Principalmente o do Beowulf. Vou atacar com o Portalistor, né, de novo. Pegar a reposição. Até daria pra resolver automático isso aqui. Eu vou tentar resolver. Dependendo do resultado, eu luto. Vamos ver. Tá, que boa. Aqui eu vou. Aqui eu vou. Acho que devastar. Vou devastar pro Corvo pra não perder o buff de reposição. E eu pego a Torre Branca depois pra gente ganhar a reposição. Eu já pilei ela mesmo. Harbinger of War. Pode melhorar a muralha aqui. Isso daqui para liberar os Huskers, reduzir manutenção, aumentar a renda. Liberar esse escalpelo de armadura. Aqui eu preciso construir. More Ah, tá construindo já, killing. forja. Tá. Quando eu pegar a Torre Branca e repor o Tribal exército, eu fury. faço a caçada da Fênix. Chieftain of the tribe. Cara, eu vou vir nesse Fight exército aqui them out. mesmo, viu? Sem medo de ser feliz, vambora. O que você tem aí? Tá até que bem mais fraco do que os dois que eu bati. Fora que você não é um ser lendário igual o Otário era. Então, só tem dois voadores pra me preocupar? Vambora. Ih, rapaz, a gente tá lutando aquele mapa da última batalha da Quasar Pillo. Como a gente chegou aqui? Não pergunte, eu não faço a menor ideia. Quer dizer, eu acho que é esse mapa, né? É esse mapa? Não, não é esse mapa. Porque não tem aquele morrinho aqui, o Lokir fica fazendo discurso lá, pagando de fodão, que ele nem é. Chaos Marauders. Marauder Chieftain. Opa, grupo Born 3. to fight. Você vai ficar aqui porque eu vou te I jogar lá na frente see dos him there. bichos. Chaos Marauders. Norska! Slaughter. They will succumb. Now, charge! Pam, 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 pam. Como a gente chegou nesse lugar aqui, bicho? Só poderes caóticos pra trazer a gente num lugar desse aqui. Chaos Marauders! The Dark Gods command me! Faster!
Ah, então depois eu procuro, peraí. Quando chegar no load eu procuro ver o que é isso. É, o Beowulf não tá com muita vida não. Se eu mandar ele sozinho lá com aquela águia ali, acho que teremos um pouquinho de problema. Acho que eu espero os mamutes chegar lá. A gente já tá com mais segurança. For the Blood God. Aumenta aqui os itens de magia, né? A maga deles é do quê? Feras. Tem rebanho da perdição, então, ok. Águia, águia, cuidado. Areia, caveira flamejante sem medo de ser feliz. Toma ele super lançada ainda. Pena que ela faz curva sozinha agora, não sei porquê, mano. Caveira louca, velho. Essa machada nessa cavalaria, senão a gente ia perder os dois cavalos. Beowulf. Tá lenta essa carruagem, hein? Já morreu, já morreu, já morreu. Ah, vai ser bem usar o negócio da Fênix aqui, mas vamos dar aí. Caralho, que porra de magia é essa? Pera aí, aqui ó. Plau! Receba. Eita porra, ataque pétreo. Volta, volta, volta. Nome da discórdia. Dano de fogo pra todo mundo aqui. F exércitos. Mas o full stack vai pro saco. Tem só esse. O Henry Cavill aqui que tá brigando, né? Nosso querido Superman. Fanboy de Warhammer. Como todos nós, humildes mortais. Eu já posso dizer que eu sou tipo uns 10% do Henry Cavill, né, velho? O cara gosta de Warhammer? Já tô meio caminho aí, velho. Só falta agora o físico, o axilar de herói. Tão perto. São pequenas coisas só. Não precisa perseguir ninguém, que eles estão em marcha. A galera pega aquele queijo de 3 mil anos e fala: está perfeito para comer. Cara, como assim, velho? Como assim? O bagulho tá fedendo horrores. Você quer comer um negócio desse? The Eagle guides me. Nossa, por um pixel eu consigo chegar no lugar para reposição. Aqui, vamos colocar. Aumentar ainda o spoiler pós-combate. Ok. Ok, agora. Tô sinceramente pensando em montar um exército pra bater nesse cara aqui. Não queria que a Mara ficasse colonizando as cidades aqui que eu tô pegando, né? Mas não tem muito o que fazer. Vai chegar um momento que a gente vai ter que brigar contra ela, eu tenho quase certeza.
Se ela tivesse vindo de vassalo, ia ser tão mais fácil minha vida. Mas depois qualquer coisa o caos passa o carrinho nela. Então, super de boa. Como os caras se repõem em alto mar, a galera vem nadando da cidade. Você vê aqui, ó, minha cidade tá aqui, ó, Skeg, tá vendo? Aí os caras recrutam aqui em Skeg, vem nadando e sobe no barco. Simples, ó. Não sei como é que você não entende isso. Tá melhor aqui não, velho. Pra que barco então? Ah, é só pra não ficar molhado, né, velho? Quem gosta de lutar molhado? Quer dizer, depende do tipo da luta, né? Se é que você me entende. Ah, os caras vão fazer realmente dois full stacks aqui nessa merda. Tô tankando isso. Dois full stacks pelo global é super de boa. Mas eu ignorarei, foda, porque eu prefiro pegar as áreas do vórtice do que voltar pra lá. Ok, próximo turno eu pego a Torre Branca de Roef pra reposição. Então, passemos. Norska! Sim, as demonetes gostam de lutar molhadas, no caso. Com aquelas garras de Siri horrível. Finalmente, sai daí, amigão, vai me atacar? Quelice, Scariza. The gods might compel me to kill, but I do it freely. Lutron só é amigo de comércio. Desista. Aliança Militar, Império Tileia. E sai daí, Império. Sai daí que você vai perder todas as coisas pra rebelião, eu espero. Embora seja bem difícil, né? Esse daí vai atacar a cidade aqui que não tá com muralha. E vamos lá lutar. Só tem 47 morteiros pra gente se preocupar. Nada demais, né? Matou os morteiros e acabou a batalha. Ok, de perseguição bom aqui eu só tenho os trolls e o salteador montado ali. A gente podia recuar o máximo possível. O morteiro tem um alcance absurdamente grande. Bom, a torre aqui vai ficar com a gente de qualquer jeito, né? Eu acho. Só que a torre só alcança quando o cara chega bem perto. Não consigo esconder você aqui, mas depois que começa a batalha eu consigo. Os trolls eu duvido que devem esconder eles em algum lugar também. Talvez seria até mais efetivo a gente sair correndo loucamente pra bater neles logo, mas aí tudo isso de importante ao mesmo tempo é pedir pra morrer. Eu tenho que realmente levar os salteadores lá. E deixar eles machucarem os caras um pouquinho e a gente corre depois. Até pra deixar vocês mais ou menos aqui, ó. Só pra não ficar tão perto deles. Até aqui tá de boa, até. Você também pode vir pra cá, pra você conseguir bater rápido nos morteiros. Caçador salteador aqui. Meus trolls, vou deixar dois desse lado aqui. Dois desse, um aquele do caos aqui também. Vocês... Fica um aqui. E o outro aqui. Aquele daqui atrás ainda, um piqueiro. É isso aí, vamos lá, se esconde aqui. Vai vir esses homens pássaros ali de Catraza. Eles conseguem ficar stealth bem facilmente, então muito cuidado. Ok, onde vocês estão indo, velho? Estou sendo em grupo 1, grupo 1. Pode subir aqui para bater nesse sumo espaço, de ficar atrás. Sete level.
É mercenário, é isso aí, né, velho? Os caras lutam aí pra qualquer um e é isso aí, abraço. Chaos Marauders! Machado nele, gente, vamos. Quero ver o passarinho caindo. Estou virando morteiro pra cá, hein? Agora que eles estão virando morteiro pra cá, é uma hora perfeita pra gente avançar lá e atacar eles. Nossa, nossa, nossa. Cenas inéditas do Vietnã aqui. Nossa. Ou terra de ninguém. Aproveita que eles estão todos focados nos meus salteadores, vem pra cá. Temos que ganhar espaço rápido pra conseguir atacar todos. Meu salteador vai correr rapidinho. É. O importante é que ele distraiu boa parte deles. Esse aqui é um problema. O saltador voltou. É pra cima de novo. Mano, eles que estão com o cemitério de galeões, velho. Caraca. Tá explicado por que eles estão tanto com morteiro. Aprenderam realmente com os vampiros. Porque segundo o nome das unidades, eles estão recrutando de lá. Esse aqui é Sartosa. Mas os morteiros, ó, cemitério de galeões. Agora tá tudo explicado. But the great book of grudges remains full. Salve Shang, é nós. Manda foto do pezinho da atividade de Libras e não. Pera, eu não é pra não enviar? Tá bom. Compreensível, tem um bom dia. Obrigado pelo recebe de 13 meses, Nicolas, pelo apoio. É difícil prever o barulho que o bot faz, porque o bot vai doido. Imaginei que só um salteador conseguiria atrapalhar todos os morteiros deles, né? Mas deu certo. O general deles morreu. Ok, avançou aqui. Eu também não sei, Meg, por que tá assim. Criou um espaço do nada, como se tivesse 20 unidades. Quer dizer... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tem 20, só não sei por que ficou reduzido. É como se tivesse dois exércitos, mas não tem dois exércitos. Agora que dois exércitos o jogo tá considerando. Não faço ideia. Eat yourselves! Very well! Get on! Extreme! Retreat! Mate todos os morteiros imediatamente. Aí você quer mesmo, Nicolas, o bagulho? Eu te mando.
10, 9. Aí o professor tá vendo a live? Só teve um professor meu que abriu uma live na faculdade inteira, Maggie. Ele abriu no meio da aula a live, só que ela estava offline, obviamente, né? Eu falei, ah, professor, abre aí e dá um follow. Aí ele abriu, deu follow, abriu uma live qualquer lá que estava gravada de VOD. Isso foi no meio da aula, Gabriel. É, todas as matérias atualmente é AD, né? Ninguém conhece a gente, velho. Só somos números. O que não tá errado, né? Presencial é meio assim também. Uma coisa que eu escutei muito no fundamental, que na faculdade ninguém conhece você pelo nome, só por nome, por números. E é isso. Vamos pegar sacrifício. Aqui eu não posso colocar muralha não, hein, vai ter que cancelar. Legal da filha dessa cidade sem muralha. Adeus, mercenários. Eu vou ter que ir até o cemitério de galeões pegar a cidade de vocês, velho. Segundo full stack dos anões de Krakadagak chegando. Ah, foi o que eu tentei fazer aí, Frit. Pode-se dizer que foi eu que fiquei mais puto ontem com isso. Salteadores do Oeste, os reinos pomposos e opulentos dos humanos e anões repousam sobre um vasto tesouro pronto para ser tomado. Reino decorrente da pilhagem povoados da Bretônia, anões e reinos do Sul, mais 50%, ordem pública mais um. Ok, vamos aqui para a Torre Branca de Hoef. Só tem 9 ser humaninhos. Eu imaginei que meu cachorro regimentando uma AD ia morrer, mas. Enfim. Pega um outro calçador salteador só para preencher espaço de gente grande enquanto isso. Aí você. Pode colocar a investida. Beowulf, a gente alcança Caco da Lua, será? Se alcançar, seria bom. Tremble, weaklings. Alcançamos. Dá até pra resolver automático. Como a gente ainda tá de boa de exército, eu vou devastar pra Khorne. Tribesmen, gather in agreement. Tempestade de chamas. Põe vida de novo. Vida de novo. Fica atacando as unidades desse exército aqui que ele tá plantado aqui, aparentemente. Absolutely not. Absolutely not. Tá, tinha uma cidade meio que tá sob cerco aqui, né? Essa aqui. Meu amigo, você estava recrutando pelo global e conseguiu arrancar três guarda-fênix, um mestre espadachim, uma fênix, um dragão em menos de 5 turnos? Impossível. Cara, isso é impossível. Isso é impossível. Só esses três, essas 4 unidades aqui, pelo menos 6 turnos, velho. Pra chamar tudo isso. Nem fudendo, velho. E aí, Wendel, beleza? Cara, eu vou esperar vocês atacarem na muralha, porque eu tenho muralha. Eu tenho muralha. Boa sorte. 2 turnos pra acabar a suprimenta, vou esperar isso aí. É, tecnologia com certeza eles têm. Mano, o que eu acho bizarro é que eu não dou trapaça pra máquina. Eu não sei como é que ela consegue ser extremamente diferente de mim, sendo que ela não ganha, ó, ela ganha bônus de clima, eu acho. Não, pera, isso aqui é diplomacia, também não ganha bônus. Crescimento, não ganha bônus, eu coloquei bônus pra mim, já que a gente foi nerfado, né? Vocês sabem bem o que eu tô falando. Esse negócio de OP legendário eu não uso. Ventos de magia, máquina não ganha nenhum bônus.
Economia. Máquina não ganha nenhum bônus. Reduzir o custo de recrutamento pra ela, só. 5%, que tipo, não é nada. 5%, cara. Não causa tudo isso. O resto eu tirei tudo, que ainda se assim tava forte. Mesmo assim. Aí eu dou bônus de ordem pública. Tô pensando em tirar. De pesquisa. Eu não dou bônus nenhum. Que isso aqui? Anti-snowball section. Que porra é essa? Do you want player empire size penalties? Não. Player empire size. AI empire size. Que? Sei lá que porra é essa aqui. E de corrupção. Eu dou bônus de maculada pra eles. Só. Sei lá. E aí, Goto, que boa tarde. Aí, deixa eu cancelar aqui a muralha, se é que eu construiu, né? Pirâmide flutuante não vai pra level 3, não. Esquece. Esquece que não pode. Vou melhorar aqui o negócio pra ganhar mais cavalaria, porque a gente precisa de mobilidade se a gente for defender isso aqui. Beowulf, já mexi. O que tá faltando é o Bjorn. Overrun the world. Marauders all. Marauders all. Misguided. Esse exército tá bem machucado, mas vou ter que Norska atacar atrás do into the Ganeu. fray. Carnage at Tem que last. construir coisas de cerco, senão dá pra gente atacar. To the slaughter. To the slaughter! Vai ter atualização do Piratas do Caribe no Sea of Thieves. É, mas o Kraken não vai ter corpo ainda, né? Eu acredito. E o mar continua aquele vazio, triste. A battle is foreseen. Ô Mung, você não tá em guerra com esses caras aqui não, velho? Faz tempo que você não faz nada, né? I will hear you. Você tá em guerra só com o Let's find Tobaro, velho. somewhere quiet to talk. Madness! No! Poxa, Aegil, achei que você era meu companheiro, velho. Despoil and ravage. Acho que os Huskar finalmente abalou a economia dele, porque ele só tem 5 Huskars. Fica até aqui, que você está teoricamente na bordinha da cidade. I will not disgrace my E ancestors. aqui a gente pega. Como eu posso recrutar esse cara aqui? Ah, não tem o forno. Pega mais dois Rivers e campeão salteador. Precisa de cavalaria aqui, velho. Bigorna do Vral. Melhora que a Fornalha das Trevas, vai liberar recrutamento de mamutes melhores. Igual já liberou esse aqui, né? Só vai liberar esse aqui agora. Que eu nem tenho nível ainda pra pegar. E passo turno. Agora é andar acampando com o Beowulf pra gente conseguir repor aí o que a gente perdeu. Vai trazer outro exército pra ajudar, boa. Isso aí. E vamos de ataque. Vambora, mais dois stacks pra tirar do Tyrion. O que me ferrou aqui é essas infantarias fodidas que ele conseguiu pegar, mas vambora. Ok, vamos botar todo mundo aqui. Tá, eles têm dois arietes e duas torres pra atacar. Eu vou tentar evitar de usar a guarnição, né? Ou, usar o exército principal. Vamos usar a guarnição. Começando aqui. Aí os meus monstrinhos queridos fiquem aqui. Não é questão de explorar o mar, Gota, que eu falo. A questão é o mar, ele faz parte do jogo, tá ligado? Você tá jogando um jogo de navegação onde o seu medo é seu barco afundar, teoricamente, né? Quando seu barco afunda, tem que ter outras coisas lá que não seja um Kraken ou um Megalodon ou um tubarãozinho que aparece de vez em nunca pra te matar, tá ligado? Aqui tá vindo o quê? Guarda Fênix? É, Guarda Fênix. Então eu coloco esses caras aqui. O Conan, eu não sei se consegue bater não, mas é uma infantaria que dá bastante dano, então eu vou ter que colocar aqui.
Talvez o campeão salteador também consiga brigar, hein? Vou colocar ele aqui. Tá, vocês. Fica aqui que eu não sei se eu vou conseguir usar vocês, mas a gente tenta. Eu tinha que ter pego um Senhor José que conseguisse ficar só na muralha, esse aqui não consegue. Ia ajudar bastante. Agora já foi. Bom, meus piqueiros, vou deixar três aqui caso aquelas fênix venham pra cá. Ok. Aqui. É, tem que ativar mais torres, então vem pra cá. E acho que só esse aqui, o máximo que a gente vai conseguir usar. Vamos ver. Norska! Ah, a gente fez aquelas crônicas lá do Sea of Thieves também. Foi só a missão de mercador. Vai os três na mesma aqui. Aqui, esse aqui diretamente atira nessa torre, vou ver se a gente derruba uma pelo menos. Talvez caia, hein? Sei lá. Nas 50%? É, não sei, acho que não. Se caísse a torre seria top antes dela chegar, velho. Mas é muito difícil. Ai, 92%, só mais uns tiros. Vamos, gente. Só mais uns tiros. Oh, caiu. Abraço, guarda Fênix. Ah, tá cheio de largar a seta, atacando bagaço em flash, caramba ali. Atira nos arqueiros agora. Deixa eu buffar aqui as unidades do Conan. Pra conseguir brigar, né? Pior que não dá nem pra mandar os salteadores lá fora, tudo de arqueiro que tá atacando. Vou esperar as infantarias dele chegar mais perto. Lá vem dragão. Fênix desceu aqui. Caraca, eu consigo soltar magia de fogo. É, tá, imaginei que não ia dar certo isso. O cara soltou a esquiva 2 cm no chão, velho. Sobe lá, lanceiros, dragão ali. Você pode ficar aqui. É, cara, eu vou arriscar e mandar a galera aqui pra fora. É muita garra seta atacando flecha, velho. Skycutter tá quase morto. Guarda Fênix correu com a Arit. Eu fico aqui mesmo onde vocês estão, velho, pra atacar o cara aqui. Por que a gente vai quebrar o portão de qualquer jeito? Pode atacar os meus espadachim que estão ali atrás. Vai pegar ele, lança setas, garra águia. Vai pegar essa Fênix aqui. Fight!
Vamos tomar 47 flechas, mas vambora. O importante é tirar essas garracetas da cara. Eles ainda tem cavalaria aqui também, né? Tá, consegui fazer eles largar a parada do cerco, já tá muito bom. Agora eu não consigo bater nesses voadores tudo aqui não, eu acho, hein? O dragão acho que morreu, fugiu. Acho que fugiu, né? Tá voltando já. O portão aqui abriu, vamos lá, gente. Pra cima deles. Vamos, deixa eu ajudar com essa fenda aqui, vai. Os bichos seguram aí. Ah, se eles não pegarem de volta a artilharia de cerca, tá muito bom. Essa fênix subiu aqui, velho. Desce aí que eu quero que a fênix ataque aqui embaixo. Conseguiu fugir ali. Bom, agora tá subindo basicamente o arqueiro deles, então por enquanto tá de boa. Limpar arqueiro é parte tranquila. Esses caras deles vão tentar subir pela escada. Pega, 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 pega. Cadê a Fênix? Você pode ir pra cá que essa galera aqui vai voltar, ó. Chaos Marauders! Joel! Apareceu a Fênix. Você vem aqui, ativa essa torre pra mim. Vou tentar manter as torres atirando. Essa ele já correu. By Azurian. Ativa essa torre ali. Deixa eu ver perto da linha, já esquece. Tiramos o arqueiro ali. Vem um tequinho pra cá pra gente conseguir ativar a torre. Atirando o arqueiro. Tá, a Fênix morreu. De voador chato não temos mais nenhum. Talvez dê pra defender ainda, quem diria? Talvez. Tem bastante arqueiro lá ainda pra lidar. Mas agora eu já soltei as feras aqui. Só bora. E segurar tudo de monstro. Não conseguiram matar um carinha, velho. De novo a skill aí de aumentar
Precisa da arma. É difícil, muita gente subindo aqui. Acho que o general ainda. Acho que não chega a tempo de segurar ela, hein? Vamos ver. Não pode sair aqui também, o caçador salteador. Boa, errou a magia, dá tempo de alcançar com o mamute. Vocês vêm pegar aqui esse mago do fogo. Acho que eu tenho que voltar com você, caçador salteador. Vocês vão conquistar o meio lá e já viu, né? Chaos Marauders! The gods demanded! So be it! Yes! Attack the Mordor! Vou trazer uma ajuda aqui pra bater nesses piqueiros. Embora já esteja quase correndo. Chaos Marauders! É, pode cair, tá de boa. Nem vem. Mamute, venha pra cá. Vamos pegar saqueadores ilirianos aqui. Então você não tem alcance de ninguém aí, vem pra cá. Fica só nessa toia aqui. Correram. Nossa, ainda bem que eu destruí uma torre, velho, porque segurar uma torre já foi difícil, segurar duas ia ser quase impossível. Acelera aqui. Só matar quem se conseguir aí. E esperar eles fazer outro full stack de guarda-fênix em 5 turnos. Pô, será que estavam alcançando eles? Matar o general pra ele não ganhar XP mesmo. Vou matar. E é isso aí. Tá, perdi um salteador aqui, vamos sacrificar. Eles perderam bem mais. Armadura da Fortuna. Aqueles que vestem a Armadura da Fortuna parecem estar nas graças de Ranald. São capazes de aparar golpes letais com a sorte. Compreensível. Dia 22, beleza. Eu vou estar de férias mesmo, então tá tudo certo. Quando entrar no load aqui eu vejo o trailer. Pior que eu vou ficar tomando ataque de Karakadrak enquanto eu não retomar Norsk, velho. Nunca fica vivo essa facção de Karakadrak, a menos que você esteja jogando com Norsk. Ele vai colonizar Angerial, provavelmente. E lá vem outro exército do Luigi! Caraca, velho! Só eu não tenho full stack, né? É muito bom isso. Eu aqui humilde com os meus três exércitos. Sim.
Ok, tá difícil a situação, velho. Pior parte é que voltar aqui pra Nagaronde pra resolver treta que a Morafa consegue. Porque pelo menos eu sofro ataque só de um lado, não de dois. Pra atacar com isso aqui eu não consigo não. Pouquíssima unidade. Eu vou tentar aumentar esse exército aqui enquanto eles não recrutam e ver se eu ataco no próximo turno. Ainda tem um dragãozinho ali pra encher o saco. É, tá tenso. A única esperança mesmo é dar o gatilho da invasão do caos aqui e trazer isso pra me ajudar, velho. Porque eu posso até ficar sobrevivendo aqui, mas, meu, é muita gente pra brigar, velho. Quase meia meio, velho, sério? Tem uma guarda fênix meia meio. Eu vou lutar lá rapidinho. Mas vamos ver. A gente testa sim. Afinal, vocês sabem mais do que ninguém o quanto que eu gosto de Piratas do Caribe, né? Já que qualquer coisa que eu estou na água, eu fico. Normal. Eu acho que vai ser a skin dele. E ele vai, tipo, te dar a missão. E a pergunta é, vai ter o macaco do Barbossa? É muito importante ter o macaco do Barbossa, porque eu vim ver o macaco. Não, mas não é qualquer macaco, Walter, você não tá entendendo. É o macaco do Capitão Barbossa. Macaco! Eu nunca vou esquecer aquele cara que atacou a gente no Sea of Thieves gritando macaco, velho. Mas não faz sentido nenhum, velho. Do nada o cara começou a gritar macaco e atacar a gente, velho. Ainda bem que tinha clipe disso. Eu vim ver o macaco. Eu vim ver o macaco. Ei, é o macaco! Macaco! Já chega de olhar, macaco. Tem qualquer outra coisa em que eu possa... Macaco! Monkey. Chaos Marauders! What do you think? You're the governor! Tem que acertar aquele mesmo espadachinho lá atrás, melhor. Ou esses leão branco da Crasca aqui em cima. Seek cover! Achei mais fácil. E as duas que caem acertam os que estão aqui embaixo. Talvez. You save me, but why? Monkey. Saudades de Kung Fu Panda, muito bom, velho. O foda é que depois que você vê os memes de algum filme, o filme nunca mais é o mesmo, né, velho? Se eu assistir Kung Fu Panda hoje em dia, eu vou ficar triste que não tenha sido do Monkey. Por 24 horas dele falando isso. Sente a pressão, neném.
Eternal Defenders! Eternal Defenders! Todo mundo aguarda a Fênix. Espera você, volta aqui, senão é invocação. Meia meio, né, jogo? Meia meio esse inferno. Yes, Lord! Ah, eu vi o anúncio desse Battlefield aí. Será que eles não viram que o Call of Duty que tentou ir pro futurista também não deu muito certo? Sei não, hein? E eu não botaria muita esperança. Volta, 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 volta. Cavalaria. Pra eu fazer tudo montinho ao invés de brigar, velho. Inclusive, boa tarde. Bom, vou devastar pro Massinho de novo. Só falta um, velho. Só falta um nessa desgraça! Eu não acho que vai ser esse não no gameplay. Eu lembro que eu comprei o Battlefield 4, que eu achei foda aquela. Na época era inovador do Battlefield, né? Quanto mais destruição de cenário no Battlefield, ele fazia mais sucesso. A partir do 3. E aí no 2004, no 4, no Battlefield 4, você podia demolir um prédio inteiro, que eu lembro que eu tinha comprado bastante pra isso. E aí eu comprei o jogo e nunca joguei, né? Tava na hora, e todas as DLCs nunca joguei, nunca abri o jogo. Bom, a gente tem 47 torres de cerco pra mandar aqui na muralha. Aqui cabe 3, 4 e aqui cabe mais 2. Foi isso que ela disse. E vem pra cá. Podemos testar, gente. Calma, nem lançou ainda. Segura a emoção. Vamos ver como é que vai ser o andar das coisas. Dependente vai jogar. Fica tranquilo. Então, o lançamento é muito difícil de vir direto assim. É bom sonhar, mas... baixa o hype. Por isso que é muito importante dessas conferências você baixar o hype. A menos que seja Power Hammer 3, né? Aí o trem do hype vai descarrilhado, mas... tem Darkest Dungeon no Game Pass agora? Baixe, jogue e frustre-se. Pergunta é, tem mods? Darkest Dungeon sem mods não é a mesma coisa. Se não tem Elesis, o jogo não vale. Meu Deus, o cara tem 50 águias, velho. Jesus Christ, that's Jason Bourne. Como eu queria que essas torres não fossem empurradas por força telepática, velho, no Warhammer 3. Your magic is nothing, your master's will.
Esse pulinho que eles dão pra descer na torre é muito meme, velho. Yahoo! Yahoo! Tá, vem pra cá você. Joga uma Mangralma aqui. Tira a armadura desse povo. Não parece atirar 30 de armadura aqui não, o bicho tá com 60 ainda. Ele tem 90 base. E eu não tô sabendo. Cara, tem 90 base? Chegou já sim, Godric. Chaos Marauders! The gods demand it! The gods demand it! Faz um tempo já, alguns meses. Vai esperar os caras terminar o sanduíche e acho que já deve acabar a batalha. Vou subir os meus rivers pra gente atacar quem tiver lá embaixo. Soltando, meu filho. Pilar, foda-se. Uncertainty spreads. Chaos Marauders. Vassal. Desceu, desceu, desceu todo mundo. Olha a galera, a torcida descendo. É muito triste pensar que a frase marcante do Deus do Caos lá do Korn, por exemplo, sangue para o Deus de sangue. Se você não tiver DLC de sangue, você não vai ver sangue nenhum. Ai, cara, é intancável essa prática de empresa, velho. Adentremos. Attack the mortals! Get them! What? That's what the masters did! Lá vem as águias. The eagles! The eagles are coming! Passarinho mexeu, derrubou, hein? Vamos lá, Rivers. Não quero nenhum passarinho vivo. Tadinha daquela águia ali. Completamente presa. Fugiu só uma águia.
Não, o exército que fugiu é uma galinha da patrulha, isso aí não tem reposição. Vai pro Mastin. Wipe them out! Chiblimbas. Accepted. Opa! Your allegiance. Peraí, conselheiro, para de falar. But take heed of your actions and watch the horizon carefully. For you have enraged the other gods and they come for you now, sending their most prized champions to challenge you. Nossa, esse aí tá longe, hein? Esse tá longe, parceiro. Deixa eu subir a câmera de novo aqui, esconder a prévia. Tá, qual é que é a parada aqui? Derrote Feitor Serpente. O campeão da Serpente, Feitor, foi invocado pelo mestre dele. Você os ofendeu ao mostrar fidelidade a outros, então eles decidiram enviar força máxima para atacá-lo. Este guerreiro maculado está aqui por um único motivo, derrotá-lo. Dono de uma sede insaciável de luta e de uma devoção inabalável aos mestres. Será difícil derrotar esse campeão. O séquito de seguidores desse guerreiro é imenso. E compartilha da mesma sede de sangue dele. Derrote esse campeão, mostre que o seu destino está nas mãos do mestre dele. E qualquer inimigo enviado contra você está fadado a fracassar. A do Corvo é a mesma coisa, só que muda aqui que no começo é o campeão do Corvo, Ludred. Nice. Agora a gente pode devastar o que quiser, pilhar, ocupar, que está travada ali a bênção dos deuses, então não tem como voltar mais ao nível de lealdade. Aí é bom. Tá, Beowulf. Você já se mexeu. Bjorn também, você. O Thorgard está correndo aí loucamente, ele vai tentar pegar para a cidade do vassalo, né? Que por algum motivo parou de mandar exército aqui para atacar ele, agora que ele tá fraco, principalmente. Eu vou continuar recrutando com você, cara, para ver se a gente consegue pegar esse exército daqui fora. Se a gente puxar pelo global aqui, eu queria pegar carruagem. Vai demorar um pouco, mas vai valer a pena. Escalpelo de armadura. Bom, só nós não tem muito monstro grande para derrubar, então de boa. Ah, já gastei uma nota. O Vort está mais ou menos em fragalhos. Esse daqui, defender Lothar sozinho vai ser difícil para você, cara. A gente liberou agora a Legião Glacial, a gente pode usar. Que é muito boa, eu, inclusive eu vou tirar esse cara aqui. Afinal quem tem que ganhar... ué. Ok, não precisa sair esse turno, mas depois eu recruto então. É, eu vou precisar de bastante projeto aqui. Deixa eu ver, 24 de força, 66. Pega uns Reavers. Preciso de bastante projeto pra derrubar essa Tileva. Acho que só passar o turno. Deixa eu ver aqui na luz as cidades aqui, como é que estão. Só pra dar um check. Dá pra fazer muralha aqui no brejo. Aqui na pirâmide não vou fazer muralha, o resto já tá tudo com muralha, então tá tudo certo. Norska! Valhalla vai ter DLC nova, Cerco Paris. Ou seja, a gente vai perder, né? Caraca, tá recrutando dragão na floresta, velho. É, não consigo defender não. Compreensível. Mas Far Cry eu nunca fui muito fã, não.
Tentei jogar o Primal, que era o que mais me interessava, e mesmo assim não gostei. Espero que até aquele campeão que tá lá no Deserto do Caos chegar aqui pra eu atacar ele, pra poder dar o gatilho da invasão, vai demorar horrores, que só eu que fico em guerra com eles. Vai cercar Lothurn. É que vai mesmo, corno, velho. Parte boa é que os dois vêm em marcha, né? Ou os três. Podia atacar já também, né? Nice. Pior que aqui não tem muralha ainda, né? Aí é foda. Aí vai ser quase impossível de segurar. É. Ai, vou ter que voltar aqui, Cursor, e pegar a Lothar de volta, perder mais uns 3 turnos no processo. É uma maravilha brigar com o mundo inteiro. É, acho que o melhor aqui é ir no modo YOLO pra cima mesmo, antes que eles se reagrupem. Aproveitar que eu tô com um monte de monstro. E vai ser isso aí. Tá, primeiro exército tá dominado. O que é isso? Ah, artilharia de Sartosa. Basta, a blade's hunger! Now is our time! Slayer! Kill the Southerners! Chaos Marauders! We will kill them all! Stop it! To the Blood God! Volta aí, cachorrada. Noble Retinue. Como é que fala essa? Como é que sei lá, enfim. A guarda republicana segurando bravamente 57 pontos aqui. Já vem pra cá você. Na verdade, você joga aqui nesses montantes. As cachorradas, vem pra cá e vem pra cá. Vocês vêm aqui e aqui. Vem pra cá e vem pra cá. Esse cara já não volta mais não, velho. Aí é foda.
Arqueiros dominados. Esses Galloper Guns. Ah, eles soltaram. Se eu não me engano, isso aqui é uma artilharia que a Tileia tem, que consegue se mover rápido nas batalhas. Que ela se é puxada por cavalo, aí depois consegue soltar ela no chão pra usar. Mas felizmente eles já soltaram lá pra me ajudar. Um monte de arqueiro aqui agora. E a gente acaba com isso. Uguguma! Aqui foi. They will succumb by God's call. Charge! Shaman sorcerer! Everything must die! Conjuring! Achilles! Pull back! On my way! O próprio Borja tá aqui. É, matar o Borja é uma tarefa meio difícil. Ele tá inabalável? Cadê ele? É, ele tem aquela esquiva que pode ganhar vida. Atrapalha bastante isso. Passou bem na minha infantaria. Nossa, veio tudo na minha infantaria. É, fazer o quê? Borjo, não, que é só de batalha. F. F Lothar. Shaman sorcerer. Só com muralha pra segurar tudo isso, gente. Shaman sorcerer. Shaman is dead. Às vezes quase me sinto igual quando vejo a partida de LoL nesse jogo, não entendo nada, mas o gênero é completamente diferente. No LoL você tem que saber o que cada item faz, cada habilidade de herói faz, aqui você tem que entender que é uma guerra, tem dois exércitos e cada um tem seus habilidades, só isso. Nada demais. De algum jeito meu mago está lutando. Ué, verde aliado. Barrinha verde aliado. Amigo vermelho. Nossa, velho, mas é coisa tipo universal dos jogos, vermelho é inimigo. F. Nada a ser feito. Borjo me comeu sem delicadeza. Ah.
Ah, eu queria perder qualquer cidade, menos Lothar.